considero o meu esporte, o que eu faço, como uma arte que exige criatividade. No free surf você faz o que você quer fazer. É quando você tem uma liberdade total de expressão dentro d'água. Drop knee é um estilo que você se apoia na prancha com a base, com o joelho e o pé de pato. É meio em pé, meio de joelho. E como não tem quilha, você tem que sempre trabalhar no jogo de borda para manter a linha da onda. Ter o controle e poder manobrar com segurança é um negócio que só no decorrer do tempo é que você vai conseguindo dominar isso. Mas certamente é o estilo mais louco que tem de se surfar. Best I can, once shit hits the fan, now it's worth the sand, supply and demand, get high as you can, the power of a grand, two in the bushes worth one in the hand, you cower in the van, I'm first in the battle, back in the saddle, the kid don't rattle, don't play meek up the creek with no paddle, we don't snitch while you bitches just tattle, popping off at the lip gets you tipped like cattle, eyes full.